Galera, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreve. Eu vi que tem muitas pessoas que estão assistindo aí que não são inscritos. Por favor, se inscreve e vamos chegar nos 400 mil inscritos. E deixa o like nesse vídeo que é a meta de 5 mil likes. Pois se bater a meta de 5 mil likes, vamos ter mais Kick the Buddy aqui no canal. O vídeo anterior já tá com 4.800. Aquele vídeo ali com certeza deve pegar seus 7 mil likes, brincando. Então, se vocês têm essa força para botar mais de 5 mil likes, por que não bater 5 mil likes nesse vídeo para que eu possa continuar com esse jogo maravilhoso aqui no canal? Então, deixa o likezão, é nóis. E vamos nessa, pois nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês as ferramentas aí de nanotecnologia, né? Que no caso aqui é nano weapons. Então, vamos estar clicando e ó, tô curioso para saber o que faz essa espada aqui, ó, de plasma, né? Que eu vi que o precinho dela é bem alto. E também tem uma aqui, ó, que é essa aqui, ó, Rainbow Gun. É um raio colorido. Algo assim, não é? O que que isso faz, galera? Tô muito curioso. Ih, rapaz, o Buddy começou a dormir ali. E eu não aconselho ele a tá dormindo, não. Então vamos começar aqui pelas primeiras ferramentas. Principalmente aqui, ó, Alien Blaster. Vamos lá então, dois cliques aqui, né, para comprar isso. É isso, e vou acordar ele no laser, ó. Vixe, tá atirando, galera, ó. Só que essa arma, vocês podem ver que ela não é tão forte. Tipo, ela tá demorando pra causar dano. Ó, fica aí parado, é isso aí, ó. Ó, tá demorando pra causar dano, galera. É, essa arma aqui, vocês podem ver que ela não é muito forte não, viu? Na verdade, não é nada forte. Ih, não é forte, mas acabou com o Buddy, hein? Não é forte, galera, mas acabou com o Buddy. Mas demorou, demorou. Teve que ser muitos tiros, né? Tem armas mais poderosas aí. Então vamos agora para esse Pensive Gun, né? Eu acho que é melhor parar de ler os nomes, porque eu não manjo de inglês e tô lendo tudo errado. Mas vamos lá, ó. Ah, só mirar e atirando, né? Vamos ver se essa é mais forte que a outra. Parece que não, parece que é. Só que essa tem. Os tiros é mais rápido, né? É, olha lá, ó. Os tiros é mais rápido. A força percebi que é quase igual, mas. Por conta da velocidade, é que consegui, né, acabar com ele mais rápido. Vamos estar colocando agora um ataque de alienígena. Será que é brabo? Acredito eu que é. Vixe! Mas já? Mas já tá aí o ataque de alienígena? Meu Deus, vamos colocar. Vem, volta aqui. Ah, eu posso levar para onde eu quiser, ó. Eu posso ir arrastando a nave para onde eu quiser, né? E acabou com o coitado. E levou embora! Meu Deus, galera! Vocês viram isso? Tipo, destruiu ele e ainda levou ele embora. Rapaz, a nave é braba, hein? Buddy Bot. Vixe. Buddy, é seu irmão aí tecnológico, hein? E deu ruim pra você, meu amigo. Não tem pra onde correr. Vamos tacar o robôzão aí. Eita! Tá ali, galera, o robôzão. Pera aí, vamos ver se controla, se tem como controlar ele, ó. Só cliquei nele. Meu Deus. Olha lá, o míssil. E o míssil já vai certinho nele, galera. Não tem nem pra onde correr, ó. Nossa, esse robô é muito top. E na mão dele, esse aqui dá tiro, ó. Vamos ver, dá tiro, ó. Meu Deus! Meu Deus do céu! Que isso, galera? Acabou. Não, vai acabar com o boneco. Mano, que jogo violento, velho. Eu me assustei, galera. Eu nem sabia que a mão tirava. E essa outra aqui, atira também. E laser, ó. Não, Buddy, se você ir pro lado de lá, você vai se dar muito mal. Não vai. Não vai, Buddy. Oh, meu Deus. Ele foi, galera. Ele foi. Ó, o laser tá acabando com ele, coitado. Meu Deus do céu, ele não vai aguentar por muito tempo, não, galera. Já era. Já era pro Buddy. E foi o que alguns inscritos falaram, né? Que tinha que mudar a cor desse sangue aí. É muito realista, velho. Você é doido. O jogo acaba ficando um pouco pesado. Ó lá, ó. Tinha que mudar a cor desse sangue aí e colocar pra uma cor tipo um alienígena, né? Uma cor verde aí, sei lá. Vai, é isso. Mas que bom que até o momento o YouTube não tem, galera, desmonetizado meus vídeos não, hein, do Kick the Buddy. Então continue apoiando aí, deixa muito like, galera. Compartilha o vídeo, dá uma força gigantesca aí para o YouTube não querer complicar aí, né? Porque, mas querendo ou não, é um jogo que vocês podem ver, galera, que tipo, dá para entender que é um jogo, né? Dá para entender que é um jogo. Vários tiros de uma só vez, ó. Meu Deus do céu. Não, Buddy, parabéns, você é muito forte. Mas vamos para a próxima ferramenta, né? Sem enrolação, que sei que vocês gostam de ver aqui o efeito de várias ferramentas. Vamos para essa granada de plasma. É isso, ó. Tá aí no chão. Pronto. Buddy, eu acho que ela vai explodir. Não chega perto, não.
Vixe! Ah, galera, eu jurava que ia ser tipo uma explosão de buraco negro. Oxe, pegou na mão! Vocês viram? Ele pegou na mão, ó. Ó, pegou na mão a granada e saiu. Calma aí, calma aí. Vamos agora para essa arma de plasma, né, ó. Ó o tiro, ó o tiro, ó o tiro. Cuidado, cuidado, buddy. Meu Deus, velho, a cor dele. Não, essa arma é poderosa. Parabéns, parabéns. Essa arma aqui me surpreendeu, galerinha. Olha isso, ó. Se dá tiro na cabeça mesmo, é rapidinho, ó. Olha lá, se ficar mirado, ó, muito mirado, ó, já era. Ah, agora tá demorando mais, galera. Já deixei ele todo azul, ó. Ah, mas aí, ó, foi derrotado. Da outra vez foi mais rápido. Mas beleza. Vamos agora para o Rover de Marte, né? Que é aquele robôzinho. Aquele robôzinho que fica em Marte, ó. E o que que ele faz? Solta... Eita, ele solta míssil, ele não sabe disso, não. Ó, vamos soltar vários mísseis aí, vai. E com essas outras armas aqui, ó. Laser, né, ó. Meu Deus, esse robôzinho. Não. O robô de Marte faz isso mesmo, galera? Você é doido. Coitado se tiver uma alienígena lá em Marte. Ó. Bora. É, mas se tiver alienígena, galera, com certeza a tecnologia vai ser muito avançada. E coitado do robôzinho, né? A alienígena já vem logo com a navezona braba. Ah, galera, ó. Eu achei que o robôzinho tinha puxado ele, mas não. É porque eu coloquei o robôzinho muito perto. Então, ó. Ó o laser. Ó os tiros. Pei, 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 pei. Não, galera. Tomando a nanotecnologia, velho. Tu é doido. É muito insano. Tipo, os tiros chega, estremece tudo. Vai, vamos colocar aqui esse satélite aqui. Ó, tá aí o satélite. Cuidado. Buddy. Ih, ficou preso. Eita! Eu achei que tinha acabado, galera. Eu achei que tinha acabado tudo. Que isso? Acabou com o boneco. Meu Deus, Buddy. Oh, Buddy. Ah, é mesmo, ele é imortal, né? Ele ressuscita. Mas é isso aí. Galera, tipo, na hora que eu vi aqueles lasers juntando, eu falei, ah, não tá fazendo efeito nenhum. É porque tava carregando energia. E quando carregou, vocês viram que poder magnífico. Meu amigo. E tem uma máquina ali de zero gravidade. Tem uma ali de zero gravidade. Vai ser top, vamos usar essa Space Gun. E se galera, que tem várias armas de diamante. Eu tô avisando isso em todos os vídeos, que eu vou fazer depois um mega vídeo mostrando todas as armas premium. É que como eu baixei o jogo modificado, não consigo comprar agora o VIP, entendeu? Aí o premium aí, ó, o diamante. Não consigo comprar, entendeu? Mas tipo, ó, em cada tipo de ferramenta tem essas armas de diamante. Tipo, é muita ferramenta que tem, muita. Então vai ser um mega ultra vídeo só com essas ferramentas de diamante. Vocês querem? Então deixa aí nos comentários, ó. Diamond. Já tá escrito aqui, ó. Diamond, né? É, se pronuncia Diamond. Mas, ó, Diamond. Deixa aí nos comentários, beleza? Que eu quero ver quem quer esse vídeo aí com todas as armas premium. Então é isso, vamos ver como que funciona essa Space Gun. Ih, rapaz. É um buraco negro isso? Calma aí, buddy. Oh, meu Deus. Buddy, tome cuidado, buddy. Toma cuidado. Eita! Começou a puxar ele de um portal ao outro. É tipo uns portais, né, ó. Ó, joga ele em um e vai pro outro, ó. Meu Deus, coitado. Não, essa tecnologia agora foi insana, galera. Imagina na vida real uma arma dessa. Você atira em um lugar, em outro e teleporta. Impressionante, impressionante. Gostei muito, mas tá na hora, ó, de botar aí. E é isso, vamos lá, free. Laser mágico. Vamos ver se é mágico mesmo, hein. Ó, 519 gold. Comprei, é isso. Não, pera aí, tá com a ferramenta errada ainda. Vamos clicar aí, pronto. Ih, ó, tudo colorido. Eita. Ó, que virou, galera. Isso é um churrasqueira? Que é isso? Mano. Buddy, meu amigo. Coitado dele, galera, vamos ver o que vai virar agora. Uma geleia. Não, foi, não, não, top, top, top. Não é à toa que esse jogo é tão famoso, tem tantos download. Olha isso, vai ter como virar várias coisas, galera. E agora vai virar o quê? Ó, um tamborzinho, ok, vai. E agora virou boneco normal. Então tem o quê? 3, 4 transformação? Gostei muito, mas tá na hora da zero gravidade aqui. Que com certeza essa arma de zero gravidade
vai ser um negócio sinistro também. Eu tô me surpreendendo com esse jogo cada vez mais, porque eu nunca joguei, galera. Eu nunca joguei. Se eu já tivesse jogado antes, ok, mas eu nunca joguei. Então, vocês estão vendo minha reação vendo essas ferramentas pela primeira vez. Por isso que eu falo pra vocês, compartilha esse vídeo com seus amigos aí, galera. Compartilha sem dó, manda pra todo mundo, que eu tenho certeza que todo mundo vai curtir muito. Porque uma coisa é jogar um jogo que eu já vi, né? Agora, eu nunca vi. É, zero gravidade, por enquanto, tá tranquilo, né? Não tô vendo nada muito ofensivo. Será? Será que não tem nada ofensivo? E essas coisas que eu tô jogando no Buddy? Ó. Vamos, vamos, joga tudo, joga tudo. Ó, latinha. Latinha deve machucar, eu acho, não? E essa garrafa aqui? É, tem garrafa aqui, ó. Ó, vou ficar segurando a garrafa e batendo ele com a garrafa pra ver. Aí, galera, ó. Não, ou na zero gravidade você está batendo com a garrafa, ó, machuca muito, velho. Vamos fazer o seguinte, eu vou pegar ele, eu vou jogar, ó. Joguei. Joguei pra cima. Vai, vou deixar ele em cima e vou desativar a zero gravidade aí pra ver, ó. Aí caiu, ativa e cai. Ativa. Aí quando subir, cai. Ativa. Quando tiver lá em cima, cai. É isso aí, galera. Ó, quando reseta que parece que vem, ó, brabo, né, ó. Mas ok, vamos lá. Zero gravidade. É bem caro, né, tipo, comparado com as outras ferramentas. Mas deve ter um segredo aí. Será que não, galera, ó? Será que se ficar segurando assim, ó, puxando o botão e segurando, não acontece alguma coisa? Será que só fica assim, não acontece mais nada? Mas é top, tipo, criativo, né, galera? Ih, acabou com ele. Então o segredo basicamente é isso. É, o segredo é esse, galera, ó, ativar e colocar ele pra bater nas coisas, ó. Esse é o segredo da zero gravidade, então, né, pra ser ofensivo, ó. E sai batendo ele nas coisas que ele não aguenta muito tempo, não. Logo, logo, faleceu. Ó, vamos nessa. Buddy! Ô, Buddy! É, se continuar logo, logo, não aguenta muito tempo, não, aí, galera. Mas beleza. Ó, já era, acabou. Acabou com o boneco. Mas é nóis, Buddy. Deixa eu agora pegar outra ferramenta aqui pra você. Ó, Plasma Sword. Ó, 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 ó. Já já eu pego. Olha lá, outra ferramenta de diamante. Galera, tem muita ferramenta. Entre tudo aí deve ter, eu acho que umas 25, 30 ferramentas, contando entre tudo. Ainda eu vou parar pra contar pra ver como é que é, viu? Vai, vamos pegar aqui, ó, Storm Gun. O que que vai fazer essa ferramenta, será? Raio? Ah, Storm, né? É tipo tempestade, alguma coisa assim, não é? Vai, ó, só segurar. Pera aí, se pegar você já era, Buddy. Ih, pegou. Buddy, meu Deus do céu, ele fica se mexendo, galera, pra desviar, né? Eu sou ruim de mira também. Mas calma aí, vamos virar pra cá agora. Oh, meu Deus, Buddy, Buddy. Mas é isso aí, galera, acabei com ele já. Gostei muito dessa ferramenta, mas poderia ser melhor. Adrenaline Gun. Parece se injetar nele, o negócio vai ficar sinistro, hein? Vamos ver. Ih, vai ficar doidão. Ih, tomou café demais. Tomou café demais, galera. E se eu encher mesmo de adrenalina, ó? Ela é tipo um ácido, né? É tipo um ácido, ó. Vamos encher, continua atirando nele. Oxi, já era, ó. Vamos, continua, continua. Ó o tanto já que eu coloquei nele, galera. De injeção, ó o tanto. Pronto, o que vai acontecer? Ele vai ficar só correndo mesmo assim, doidão? Só vai ficar doidão correndo só? E mais nada? Eu espero acontecer alguma coisa depois, hein? Deixa eu pegar ele. Ó, segurei ele, ficou calmo, galera. Oxi! Depois que eu segurei ele, ele ficou calmo. Ó. Ó, fica todo doidão. Aí eu seguro ele, ó. É, da outra vez tinha ficado calmo, agora tá querendo ficar calmo aí não, galera. Tá querendo ficar calmo aí não. Ah, tá passando efeito, ok. Então é isso. Vamos tirar aqui, ó. Gostei, mas não gostei. Gostei, mas não gostei. Pera aí. A ferramenta de plasma, mostra agora. A de plasma aqui. Vai, vou mostrar agora mesmo pra vocês. Que eu quero ir na ordem aqui, né, que eu tô indo mesmo. E é isso. Meu Deus!
Ó o tamanho dessa espada, galera. Já era. Acabou com o Buddy. Pera aí, vamos deixar aqui no canto. Esperando ele renascer, aí. Aí passa, ó. Tami. Não, essa espada é muito poderosa, galera. Calma aí, Buddy, ó. Ó, se deixar assim encostado nele, será que dá ruim? Vixe, galera, calma aí. Teve uma forma que acabou com ele mais rápido, né? Vai, ó. Calma aí, deixa eu segurar aqui, ó. É, não tem como segurar pela ponta não, galera. Só pelo cabo mesmo. Ó, tem como deixar girando, ó. Ó. Gira. E depois deixa girando. É, agora ele tá aguentando muito, hein, galera. Da outra vez ele foi derrotado rápido, né? Parece que agora o Buddy veio com muita vida. Aí, acabou com ele. Vamos reciclar aqui, ó, pra ver se agora a ferramenta vem mais forte, ó. Ó. Bora, vem, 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 Buddy. Vem, Buddy. Vem. Gostei, galera. Gostei da espada, gostei. Mas foi o que eu falei. Poderia ter sido muito melhor, né? Você controla a espada. Será que tem alguma forma aqui de aumentar a força da espada, algo assim? Acho que é só ficar girando, batendo nele até derrotar ele, não é isso? Só sei que no começo foi muito rápido derrotar ele com essa espada. Agora já ficou mais um pouquinho complicado. O módulo de Marte. Space Mission. Será que ele entra no foguete? Galera, será que ele entra no foguete, galera? Vamos descobrir já já, hein? Vamos saber já já se ele entra no foguete. Bora então aqui estar ativando, ó. Ativei. Vixe, velho. Será que isso aí é tipo a temperatura de Marte, alguma coisa assim? Então, no caso, a experiência é como se fosse o Buddy em Marte, não é isso? É, eu acho que a experiência é como se ele tivesse tipo em Marte, ó. Já era, acabou com ele. Meu Deus, é como se ele estivesse em Marte, né, galera? Mais ou menos isso, a experiência. É, pelo que eu percebi, eu acho que é isso mesmo. A missão ali do espaço, ó. Esse Space Mission aqui, tô tentando pegar, mas tá indo não. Vamos pegar primeiro esse aqui, ó. Essa ferramenta aqui, pronto. Eita, Buddy. Cuidado, Buddy. Ih, acabou com ele. Que isso, galera. Essa ferramenta aqui evapora tudo, ó. Evapora tudo, já era a cabeça dele. Com um tiro só. Era uma vez a cabeça do Buddy. Já era, já acabou com ele, galera. Acabou com o Buddy. Cadê ele? Ah, tem um restinho dele lá ainda, ó. Beleza. Olha lá, bem na cabeça, mano. Não. Gostei dessa arma aí, galera. Gostei. Vamos pegar essa outra aqui agora, ó. Essa máquina aqui. Acorda, Buddy. Acorda, acorda, acorda. Que agora você vai entrar na máquina. Vai. Aê. É, como se fosse um parque, né, ó. Beleza, vou fazer de um jeito mais top. Deixar no máximo. Ó, no máximo. Meu Deus, galera. Que velocidade. Olha isso, velho, calma. Foi destruída e a máquina, ele caiu como se não fosse nada, velho. Coitado. Ih, vocês viram o efeito? Ia ter um efeito, galera, que é tipo arrumar, eu acho, a máquina, né? Mais ou menos isso. Vamos ver que efeito ia ser aquele. Vai. Vamos só ver que efeito que ia ser esse aí. É, ele foi destruído, mas a máquina não foi. Não tava no máximo do máximo não, galera, ó. Agora tá no máximo do máximo. Bora, Buddy, entra aí dentro. Vamos entrar aí dentro, isso aí, meu amiguinho. Agora acho que vai, ó. Se a máquina sumir é porque vai ser destruída, vai, some. Não sumiu, mas é que ela tá quase quebrando, ela tá, hein. Tem que esperar ele acordar, galera, pra colocar ele de novo. Por que que a máquina tá querendo ser destruída? Da outra vez foi de primeira.
É isso. Ah, agora foi destruída. Quando some assim é porque foi destruída. E agora, buddy, o que que vai fazer aí? Ó, vai levar. Acho que renova, não é isso, galera? Não, é só isso mesmo. Vamos vir aqui agora e pegar essa Space Mission aqui, ó. É isso. Agora sim. Vamos só ver como que é isso. Vem aí o foguete. Coloca ele dentro do foguete, né? Vai lá, buddy. É nóis, buddy. Adeus. Ô, louco, galera. Ele saiu realmente da caixa, mano. Eu tava sem acreditar, velho. Ele saiu da caixa. Oxi. Chegou lá em cima e explodiu. E agora ele tá aqui no espaço. Ó, tá aí a lua. Vamos pegar a lua. Eu queria pegar... Não é a lua, não. Acho que ela ia meter... É um meteoro, né, galera? Algo assim. Coitado, ó. Caiu todo quebrado, galerinha. Coitado, caiu todo quebrado. Mas é isso. Vamos escolher agora uma outra ferramenta aqui, que é a última, né? É a última. Então, deixa o like aí no vídeo. É nóis. E vamos ver como que é essa arma de laser. Ó isso! E parece que machuca muito, coitado, hein, galera, ó. Vamos ver, ó. É, eu achava que ficar fazendo esse efeito assim, galera. Depois era uma vez o Buddy. Mas você pode ver que tá saindo bastante líquido vermelho aí, ó. Ó, vamos ver como que é. É que de perto eu acho que é pior, né, pra ele, ó. É, mas vai ficar só assim mesmo, galera. Não tem nada de muito interessante assim, não, de... Sei lá, ó. É só isso mesmo, um arco-íris que machuca. Que estranho, hein? Mas é isso aí, então. Acabei, coitado. É, nós estamos junto. E até o próximo vídeo. Galera, foi o que eu falei. 5 mil likes vai ter o próximo vídeo pra vocês, tá? Ó, já postei um vídeo com essas armas bioquímicas, com as máquinas. Agora com as armas de nanotecnologia. Tem plantas. Tem aqui, ó, de horror. Tem vários, galera. Nossa, tem muita. Olha o tanto de coisa. Olha o tanto de coisa que tem aqui. Eu vou contar pra ver quantas coisas diferentes tem. Tem algumas lá que tem outras coisas por dentro diferentes. Tipo aqui, ó. 4, 8, 12, 16, 20, 23. Só que aqui em games tem vários jogos, né? Aí, aqui, ó. Nessa caixa aqui, ó. Tem um negócio de, ó, Make Buddy. Eu acho que é alguma função aí, né? Tem alguma, alguma função. E tem esse grande Pix aqui, ó. Onde tem, ó, o Tinarossauro Rex. Tem um tanque de guerra aí. Tem o Alien. Só que pra conseguir essas coisas aqui... Dá um pouquinho de trabalho, né? Dá um pouquinho de trabalho. Tem que ficar girando ali, ó. Tem que ficar girando aqui. Tá vendo? E os giros eu já gastei todos, né? Mas é só ficar girando aqui e consegue estar liberando, ó. Vai pegando essas cartinhas. Que aí vai liberando, vai juntando e depois pode estar coletando uma dessas coisas. Beleza? Então eu quero ver vocês apoiarem muito aí. Pra mim tá trazendo, galera, todos esses conteúdos. Eu já tô dando meio que spoiler do que pode vir nos próximos vídeos. Então, é nóis. Tamo junto e até a próxima. Falou!